de Hulk. Trabalhando com Paula. Partiu para o contra-ataque, levou duas, subiu. Sexta empata do jogo. A velocidade, como o Alvinho falou, até um chute de três para o Brasil passar na frente. Quem sabe agora, Hortência. Deu rebote, Paula, foi para dentro. Bonita bola, que assistência. Ruth deu rebote, que pena. Quatro Estados Unidos, 2 a 0. Tranca, roubou, vai lá para dentro. Vai sozinha, fez um giro. Sexta e a volta. Empatado o jogo. Confira a luta da Branca e toda a vibração dela ao empatar o jogo. E ainda tomou a falta. 4 para os Estados Unidos, 4 para o Brasil. Comecinho de jogo aqui em Ibirapuera. Valeram as cestas e a falta foi anotada para a jogadora de número 8 dos Estados Unidos, Francia Price. E a Ruth deve ter tido um corte no lábio, você percebe aí na parte baixa do seu aparelho. Exatamente, o doutor Chubassi já viu o que houve, doutor? Só uma pancadinha na boca, coisa pequena, sangrando pouco, Ruth, sem importância. A contusão. Branca. A torcida. Branca, branca, e ela foi lá dentro. 5, o marca pegou. Saiu pra Branca. Se olhar na direita, tocou pra Hortência. Foi na velocidade, falta. Sexta! Sexta do Brasil e a falta. Valeram os 2 pontos, a contada falta da número 8, Price no time norte-americano. É a segunda falta dessa jogadora seguida. Já nesse início de partida, a Branca conseguiu roubar, conseguiu recuperar 2 bolas. Isso incendeia a torcida, faz com que o Brasil passe à frente. O mais importante, deixa um pouco aturdido o time norte-americano. Hortência, 7 Brasil, 4 Estados Unidos, 8 Brasil. Marca, sexta do Brasil. Décimo ponto brasileiro. A número 13, Dixon Medina. E a número 4, Pele. Até agora o jogo está normal. É isso aí, não poderia ser de outra forma. A equipe americana marcando forte, a equipe brasileira mantendo o ritmo dos jogos anteriores. Jogo emocionante. E se ele trocar 5 e meia, a disputa de terceiro e quarto lugares. Hortência! Foi pro chão, mas a bola já estava lá dentro. 15 para o Brasil, 10 para os Estados Unidos. Aí a lei subimos a número 15. Hortência. Bonito! Mais 2, Brasil. 17. Você. Trabalhando. Vem branca. Olha a bola passando do seu lado. Vai pra dentro, bola foi sozinho. E assistência. Sexta maravilhosa do Brasil. Essa é pra distorciar. Que coisa linda, o time americano de chupa mais 2. Placar agora, 19 Brasil, 14 Estados Unidos. Amanhã tem show do esporte, 11:30 da manhã, direto de Bauru. Alexandre Santos, Marcelo Bianconi, transmitindo a seleção brasileira de sênior contra a seleção de Bauru. Fala aí, Paula, que jogada bonita, Paula. 21, Paula, que beleza, hein? Fala, Branca. Começou de 3, foi pra dentro. 2 pontos do Brasil. Portão os pivôs, né? As norte-americanas estão ganhando a maioria dos rebotes. A diferença é muito grande. Outra vez, Paula. Vai encher os olhos da gente, né? Que coisa linda. Se a gente tivesse que dar aqui prêmio pra ser essa mais bonita, nós vamos ficar coçando a cabeça aqui o resto da vida. Portanto, para o time americano, daqui para frente o Brasil vai chutar todas. Paula, de 3, Paula, de 3! Nem precisou do aro, bicho lá dentro, 28 Brasil. Agora a Paula é a cestinha da partida, ela tem 12 pontos e conseguiu 2 tiros de 3 pontos. Fantástico. A equipe que conseguir neutralizar primeiro é que vai vencer o jogo ou que vai ficar à frente. Se o Brasil neutralizar o trabalho de pivôs dos Estados Unidos, o Brasil mantém a diferença. Se os Estados Unidos conseguirem marcar Paulo e Hortência, consegue encostar no placar. E para marcar. Olha aí, é duro marcar. O Edivar falou a coisa mais certa do mundo agora. Terrorismo. 30 Brasil, 28 Estados Unidos, faltando 9:39. Olha a Paula de 3. Bandeirantes, o canal do esporte. Importância no sentido.
permitindo a gente avaliar realmente a equipe norte-americana contra a nossa equipe. Nós só vimos a norte-americana jogar contra Cuba, perdendo em Cuba, vendo. Então a avaliação hoje está sendo contra a nossa equipe. E comentando o jogo entre Brasil e Chile, que você assiste às 6 da tarde, direto de Santiago, uma das vagas da Copa do Mundo. Jogada com Janete, aqui pela ala, parou, isso, entrou, jogou, deu rebote. Olha a falha, que beleza, Fernandes. Paula, chutando de 3, Paula com a nossa torcida. 3 pontos para o Brasil. Olha, correto, Celina Dixon. Já pode tirar girando de Ruth e daí para Paula. Bola brasileira. E bola, Paula. Que bola, Paula. Sexta, sexta de Janete. Disparada, Paula. Melhor jogadora do Brasil. Melhor jogadora da quadra até aqui. Mas não dá nem para comparar, nem para discutir. Nem vou perguntar para o Edivar, nem para o Álvaro, porque não tem discussão. 56 Brasil, 47 Estados Unidos. Essa... sempre ficando nos 9 pontos. Essa vida de repórter, você tem que saber um pouquinho de tudo. Branca vai voltar no time brasileiro em lugar de Janete. Bandeirantes, o canal do esporte. Grande bola de Branca Teixeira. Finalzinho do primeiro tempo. Que show do time brasileiro. Desespero de Pele. Seu rebote, não dá mais, não dá mais, não dá mais. Final. Branca Teixeira com a Marta e com a Ruth. Hortência concorreu muito essa bola. Correu muito. Tá bom. A gente foi lá junto ao público. Aproveitou, recebeu um abraço e já voltou. Pele. Foi lá pra cima, rebote americano outra vez. Subiu livre, livre, outro rebote. Olha aí, atrasou o tapinha da Paula. Bola pra Vânia Teixeira. Parou, trabalhou com Hortência. Foi pra dentro, infiltrou, ficou livre, limpou. Cesta do Brasil. Uma cesta bonita pra começar o segundo tempo já com uma cesta maravilhosa. Pode ser engrossada agora por gente que entende realmente de torcida. É, o pessoal do Corinthians saiu lá do estádio municipal do Pacaembu e veio para cá trazer um incentivo, ajudar essa seleção brasileira de basquetebol feminino. Vida do Brasil. Preocupe-se um pouco, Hortência fez a sua terceira falta. Bola com Paula. 63 a 51, 12 pontos a nossa vantagem. A mesma com que terminamos o primeiro tempo. Hortência! 65 Brasil. Olha só. Depois do basquete você vai ficar com Bolinha, o clube do Bolinha, tradição de todos os sábados à tarde aqui na Bandeirante. Fala com Paula, bonita bola, que linda, cesta do Brasil! Hortência, mas olha que encostar numa Paula volta. Professor, você sentiu que o time deu uma fraquejada? É, o time sentiu. Nós mudamos a marcação para individual e vamos virar, vamos melhorar. Grande, Vander Nandes, daí pra Vânia Teixeira, jogada aplaudida, de costas, daí pra Branca. Grande bola pra Marta, sobe, cesta, cesta do Brasil. Acho que a volta da Paula, nesse momento do jogo, seria importante. Trengue de Paula, vai entrar com Nádia na equipe. Paula volta, Nádia entra em lugar de Branca e Vânia Teixeira sai, dando seu lugar a Paula. Um ponto agora a diferença, 72 Brasil, 71 Estados Unidos. Confira aí o placar. Faltando 7:37. Falta da número 9, André Stinson. Agora, em que situação é da equipe cubana, né? Porque Cuba aí está torcendo por uma vitória brasileira, nem que seja por meio ponto. Meio ponto, Cuba está na final. Entendeu? Grande Paula! Que cesta maravilhosa da Paula, do meio da rua. Medina Dixon desconta 2 para os Estados Unidos. 75 Brasil, 73 Estados Unidos. A Ruth, vem Ruth, foi para a briga, ganhou. Daí para a Hortência, foi para dentro. Uma finta, 2 faltas. E a quinta, hein? É a quinta falta da Penny. Não, ele deu a falta da Edna Campbell. E dela é a primeira. 2 alterações ao time do Brasil. Sai Vânia Teixeira, entra Janete. Volta Marta em lugar de Ruth. Bandeirantes, o canal.
canal 1 do Esporte. Cosmos 4, um novo tempo em relógios esportivos. Hortência, o Brasil passa à frente, Hortência. Opa, 79. É, e um detalhe, né? Aquela que nós podemos considerar como a melhor jogadora norte-americana, a Venus Lace, que é um autêntico armário. Uma pivô de 1,95m, está sem nenhuma falta, tem 9 rebotes e está no banco. Aí a Campbell empatando o jogo outra vez, 80-80. Lá vem o Brasil, Hortência, faltando 4,22, tudo igual no Ibirapuera. Nádia, Paula, bonita virada de jogo para a Hortência. Vem para dentro, vai fazer um chute de 2, que pena. Pucci ganhou, festa do Brasil! Está presente ao ginásio do Ibirapuera neste jogo, como em todos os campeonatos. Então é esse resultado sendo estudado, além da equipe aprender a jogar empatado, mesmo que os Estados Unidos passem à frente, é importante para amanhã, para a preparação para amanhã. Nádia. Hortência está livre, Nádia. Isso, Hortência chuta de 3. Deu um rebote. 82-82. 3 minutos e 30. Vai voltar a branca no time brasileiro. O americano pode passar à frente pela primeira vez no jogo. Polêmio. Subiu, converteu. 84-82. As gringas, vamos ganhar o jogo da defesa e a torcida empurra. O americano roubou o passe de bola. Dick Bullet. Polêmio. Andou, Polêmio. Vamos empatar o jogo agora, branca. Hortência, branca. Pediu modificação na posição da Hortência. Trabalhou com Paula, chutou de longe, Paula. Que beleza, Brasil na frente. 85-84, veja só. Na sequência você vai ficar com o Clube do Bolinha aqui na Bandeirante. E sábado à tarde para você, hein? Rebote. Branca foi pra luta. Não foi falta. A branca aqui tá falta. Desclassificada, portanto, branca no time brasileiro. Quinta falta da branca. Amanhã, 1:30 da tarde, nós começamos a transmissão aqui com exclusividade do Ibirapuera. Você vai assistir a decisão de terceiro e quarto lugares. E matou o jogo. 85-85, faltando 2:26 para o final do jogo. E Ibirapuera lotado. Estados Unidos na frente. Lá vem Brasil com Paula. Hortência. Marta. Paula. Olha Teixeira. Paula. Chutou de 3. Paula. Sim! Que bom! Bom. 2 minutos. A Paula conseguiu marcar até agora na partida 29 pontos, mas ela tem 7 arremessos e 3 pontos. 21 pontos. Impressionante, 21 pontos a partida. Eu estava bem propenso a votar na Banenã, que é a jogadora que não joga o tempo todo, mas é fundamental dentro do grupo, dentro do sistema. Agora eu vou pensar mais um pouco. Olha aí, ele vai pensar. Hortência. 88 Brasil, 86 Estados Unidos. Hortência, toda atenção nessa bola, hein? Toda atenção nessa bola. Hortência, saiu do bolo. Pra Paula. Ah, Brasil! Que coisa, Paula! Pra quem é o relógio de vá? Levou. Álvaro José. Acho que não dá pra ter dúvida, né? 8 de 3 pontos, 24 pontos. É um negócio impressionante. E essa bola valia 6. Ela chutou quase nada a torcida. Ela está ignorando até a linha do 6,25. Essa última foi da linha do profissional, foi da linha do 7,5. Bandeirantes do canal do de 3. O time americano foi lá, tentou jogar na mão da Paula, de quase 8 metros de distância. Ela botou a bola cheia de curva, cheia de folha seca, cheia de veneno. Brasil 91, Estados Unidos 83. Lá vem o time americano. 1:30 para o final do jogo. Vai atacar sobre vaias
Estados Unidos. Rick Planet chutou, deu rebote. Ficou com o time americano. Fez o giro, Carpe deu dois pontos. 91 a 88. Três pontos a nossa vantagem. Toda calma agora, Paula. Toda calma. Cheirando empate. Cheirando empate. Tá dizendo aqui o Edmar. Mas nós vamos espantar essa zebra. Tá bem, Hortência? Uma cesta agora resolve tudo, Brasil. Resolve tudo. Três pontos à frente, 55 segundos. Lá vai Hortência. Parou. De dificuldade. Lindo, lindo, lindo. Dois pontos de Hortência. Subiu, parou no ar, encolheu as pernas, jogou lá dentro. Desconta o time americano. 93-90. Vamos gastar o tempo agora. Podemos gastar até os 30, porque depois eles vão precisar chutar uma bola de 3. É, e o problema é o seguinte, tem jogadoras americanas com 4 faltas. A Hortência está atacando em cima justamente dela, que é a franquia Price. Paula. Falta! Falta da número 12, Vic Bannert. Pronto, 22 segundos. Vamos sair jogando, vai chutar essa bola. É, e um erro perdoável da norte-americana. Ela devia deixar o Brasil estourar os 30 para ela ter posse de bola. Agora perdeu essa posse de bola. Quer dizer, teoricamente, né? Ótimo. Vamos sair de posse de bola. Você vai receber essa bola, você? Pode crer, pode crer. A bola vai sair da banha Teixeira. Você só vai dar um pico lá para trás, quer ver? Fica atento. Fica atento. Ou ela ou a Paula? Uma das duas. Paula. Ah, pronto. Bola para Paula. Bola do Brasil, 20 segundos. 20 segundos. Lá vem Paula, vai conferindo no relógio. Faz uma festa brasileira aqui no ginásio do Ibirapuera. Vem Paula, 10 segundos, 3 pontos a nossa vantagem. Perdemos, recuperamos com Hortência. Perdemos de novo, falta. Falta. Falta da número 15, 10 minutos. Fique preparado para entregar o relógio o mais rápido possível, porque nós temos na sequência bolinha aqui na Bandeirante. A torcida vai fazendo a festa, o público de pé aqui no Ibirapuera. Hortência, 4 segundos, chuta daí, Paula, é demais! Não precisava. Não, mas o jogo já estava parado. O jogo já estava parado. Houve falta do time norte-americano. Falta da número 5, Jennifer. 3 segundos. O Brasil disputa a final da Copa América. Amanhã aqui no Ibirapuera. A festa começa 1h30. Você assiste ao vivo com exclusividade na Bandeirantes. Chuta, Hortência. Não precisa. Final de 5 pontos a vantagem brasileira. Vai ser difícil entregar esse relógio aqui, porque quem que aguenta a mulher chorar, né?